Fala galera, beleza com vocês? Eu sou o Dani Torres e esse aqui é o nosso canal de mineração de criptomoedas. No vídeo de hoje eu quero falar sobre a pool da HiveOn. Se você porventura está minerando na pool da HiveOn, certamente é porque você está fugindo do valor que você tem que pagar 3 dólares por mês para cada rig minerando utilizando o sistema do HiveOS. HiveOS, para quem não sabe, é um sistema operacional dedicado para mineração de criptomoedas. Você pode até minerar suas criptomoedas, se você tiver uma placa de vídeo decente, utilizando o Windows, sistema operacional Windows, que é um sistema operacional genérico, que serve para qualquer coisa, de jogar Minecraft, a redigir documentos de trabalho, abrir planilhas e etc. Então, não é um sistema dedicado para mineração. Dá para fazer? Dá. Mas é aquele negócio de canivete suíço, né? Tem chave para tudo, mas não aperta direito as coisas. Já o sistema do HiveOS é um sistema dedicado, é um sistema que só foi feito para mineração. E é por isso que quando você utiliza muitas rigs, você tem que pagar o sistema para poder funcionar direitinho. Então, ele cobra 3 dólares por mês para cada rig que você tenha. Se você tiver apenas uma rig, é gratuito e você não paga nada. Mas ele tem um desconto para quem minera utilizando a própria pool da Hive, que é essa daqui, ó, HiveOn Pool. Se você minerar utilizando a pool da Hive, até 4 rigs, você também continua gratuito. E a HiveOn, ela tem uma promoção de fazer transferência gratuita para a sua carteira. Então é muita coisa gratuita, né? Tem quando o negócio é muito grátis assim, até chama atenção. Bom, eu já minerei na HiveOn e eu não gosto muito da HiveOn por alguns aspectos que você pode até dar uma olhada nos vídeos anteriores que eu falo. Hoje eu estou minerando na FlexPool e eu gosto bastante da interface da FlexPool pelo fato dele ter a opção aqui de minerar na rede da Polygon. Ele tem um servidor no Brasil. Ultimamente a FlexPool tem tido bastante sorte na descoberta de blocos grandes. Então ontem inclusive teve a descoberta de um bloco bem grande, que até o meu rendimento no dia de ontem foi um pouquinho maior do que o normal. Bom, então são esses aspectos que eu pondero na hora de você escolher uma pool. Mas quem prefere minerar na HiveOn certamente deve ter percebido que nos últimos dias, se você tinha lá 5 dias para você alcançar o pagamento mínimo, que era 0,1 Ethereum, certamente deve ter percebido que esses dias aumentaram para você alcançar o pagamento mínimo. Mas sabe por quê? Sabe por quê? Sabe por quê? Porque a HiveOn, ela aumentou o limite mínimo para saque para 0,2, simplesmente dobrou. Então o cara que tem pouco poder de mineração vai demorar bastante tempo para poder alcançar esses 0,2 Ethereum. Mas existe uma forma de você receber esse dinheiro por um tempo mais curto. E é essa parte que eu quero mostrar para vocês aqui. Vamos dar uma olhada aqui na nossa tela. Bom, então o que eu fiz? Para que você possa fazer aqui os ajustes das configurações, você precisa ter uma rig minerando na HiveOn. Não dá para você fazer ajustes dessas configurações de pagamento se você não estiver minerando nela. Então eu peguei uma rig minha, coloquei lá, deixa eu dar uma atualizada aqui. Coloquei tem alguns minutos aqui o gráfico. Ele vai aparecer aqui, inclusive, quanto de Ethereum já minerei, 16 dólares nesses minutinhos. 16 dólares, 16 centavos de dólares. Caraca, pô, um minutinho 16 dólares, pô, tava rico já, né? Quer dizer, às vezes não. Então, para que a gente possa fazer aqui a mudança do pagamento, a gente tem essas abas aqui, ó. Overview, Workers, só tem um worker aqui trabalhando. Payout, Payout Settings. Então, a gente vai mexer aqui nesses Payout Settings. Para que a gente possa ter a visualização desse Payout Setting, a gente precisa colocar o IP da rig que tá minerando aqui. E ele já tá dando a dica, ó. É um IP que termina com 160. E como é que eu faço para conseguir o IP dessa rig? Bom, você abre lá o seu HiveOS, vai lá na rig que você está usando para minerar e aqui você vê, ó, onde aparece aqui embaixo, ó, Remote IP, aparece XXXX. Na hora que você botar o mouse em cima dele, vai aparecer, ó, o IP com o 160 no final. Beleza, né? Essa dica é show. Então eu vou copiar esse endereço, voltamos aqui para o Hive, colamos aqui o endereço e vamos aqui solicitar para que ele habilite aqui as opções de configurações. Vamos habilitar e agora aparecem aqui, ó, diversas informações que a gente pode fazer umas mudanças. Então vamos lá. Na forma padrão, que é você não pagando taxa de transferência, você bota aqui a opção Ethereum Mainnet e o pagamento mínimo é o 0,2. Então você não precisa mexer em nada e ele vai
fazer o pagamento quando ele alcançar o 0,2 e quando a taxa tiver menor do que 80 de Gwei. Atualmente, a taxa de Gwei está quanto? Está aqui, ó, na faixa de 47. Então, se você já tivesse 0,2, nesse momento você já receberia o valor de transferência na sua carteira. A Hiveon, ela adicionou uma função que é a mesma que a gente utiliza na Flexpool e na Ethermine, que é você receber os pagamentos pela rede da Polygon. Mas agora uma observação muito importante, que é a seguinte: se você já está minerando na Hiveon utilizando o endereço de carteira de Ethereum da Mainnet, não dá para você simplesmente alterar aqui para receber via Polygon. O dinheiro não vai cair na sua carteira, porque o endereço para a rede da Polygon é um número diferente. Se a gente for dar uma olhada aqui na Binance, por exemplo, ó, se eu for pegar aqui, ó, uma moeda Ethereum, e se eu for solicitar aqui o endereço da rede da Mainnet, que é esse aqui, ó, ERC20, e aí vai aparecer o endereço da minha carteira aqui, beleza? Beleza. Agora, ela não tem a opção de receber via Polygon. Então, se você colocar este endereço do Ethereum, mas utilizando a rede da Polygon, o dinheiro vai cair num limbo e você vai perder as suas moedas mineradas. Então não dá para fazer isso. Para que você possa receber o seu dinheiro Ethereum minerado na rede da Polygon, você tem que ter uma carteira que aceite Ethereum e aceite a rede da Polygon. A maioria das pessoas tem utilizado a carteira da MetaMask. Aí sim a gente pega aqui o endereço da MetaMask, pega o endereço dela e coloca lá no seu flight sheet e começa a minerar já nessa carteira, que é uma carteira diferente da Mainnet. Bom, galera, eu deixo aqui esse aviso, porque se você não entendeu muito bem essa explicação, então não mude a forma de pagamento para que você não venha perder os etéreos que você minerou, beleza? Agora, uma coisa bacana que a Hive implementou aqui no sistema dele, que é o sistema aqui, ó, receber pela Mainnet, mas antes de você alcançar o 0,2. É comum você encontrar pessoas que começaram a minerar na Hiveon, mas ao longo do caminho ele percebeu, pô, minha rig é pequena, vai demorar muito para alcançar esse pagamento mínimo e eu queria já retirar meu dinheiro de lá. Mas, pô, como é que eu faço, Daniel? Eu falei, meu amigo, infelizmente vai ter que ficar minerando lá até dar o valor mínimo. Mas aí, ele acho que ele já percebeu essa dificuldade das pessoas, esses arrependimentos, e deu uma oportunidade de você sacar os seus etéreos antes de você alcançar o pagamento mínimo, que é essa última opção. E aqui você consegue fazer a alteração do pagamento mínimo igual a gente fazia antigamente. O pagamento mínimo, inclusive, é bem pequenininho, ó, 0,005, e você estabelece qual é o gas price que você quer pagar. Então, por exemplo, eu coloquei aqui a minha rig para poder fazer esse videozinho aqui, né? Então, vai demorar um pouquinho para poder alcançar esse 0,05. Então, provavelmente eu vou deixar esses 0,16 centavos de dólar aqui perdidos, porque para eu alcançar esse outro valor aqui, ó, 0,05, vai demorar uns dias se eu ficar deixando essa minha rig minerando lá. Vamos voltar lá em Payout Settings. Então, agora nós temos três opções dentro da Hiveon para que você possa receber os seus etéreos minerados, fazendo um resuminho aqui para recapitular. Ou você deixa no Ethereum Mainnet e quando ela chegar no 0,2 e alcançar o Gwei de 80, ela vai pagar automaticamente para você e não vai te cobrar esse valor do Gwei. Você pode começar, mas aí você tem que começar a minerar utilizando o endereço de Ethereum da rede da Polygon, de preferência da MetaMask, porque eu já tenho até vídeo explicando como é que você faz isso aqui no canal. Ou você faz o modo tradicional e antes de chegar do 0,2 Ethereum, você pode fazer uma alteração de pagamento mínimo para que você possa receber, contanto que você já tenha aqui, ó, 0,005 Ethereum, e você estabelece aqui qual é o valor do Gwei que você quer pagar para cair na sua carteira. Então, galera, de uma forma resumida, essas foram as mudanças que ocorreram nas últimas semanas na pool da Hiveon. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Não se esqueçam de verificar a sua inscrição no nosso canal, deixar aquele like para ajudar a gente e valeu. Até a próxima.